Olha, Miriam, só. Toma cuidado, vai acabar me transformando numa palhaça. Nossa, seus olhos estão claros, está lindona. Sério, é. Faz em mim, faz comigo, faz comigo o que você fez com ela, faz em mim, faz favor, faz você em mim. Você não vai aparecer, para quem eu faria isso com você? Sandy, você tá com ciúminho, é? Olha, eu sou o rosto desse programa, então eu uso maquiagem. Mas que ciúmes? Não, por que, que eu vou ter ciúmes? Eu tenho que me não, cuidar, não, eu quero briga no meu set, por favor, se acalme. É, o garoto tá certo. Isso, vamos fazer um ensaio agora antes de gravarmos. Estão prontas? Oh. Claro. Valendo. Uhum. Olá. Ei, Danúcio, não vai dar certo. Não vai dar certo assim, mamãe. Por favor, a senhora tem que sorrir um pouquinho, colocar um pouco de sorriso pra poder ficar bonitinho não no vídeo. Vamos, Bombalesa. É isso mesmo. O que eu vou dizer? Olha aqui, olha pros produtos, olha pra câmera assim, sabe? Você tem que conquistar o público e tem que sorrir. Sorrir com a boca inteira, entendeu, mamãe? Isso, mais alegria. Vamos lá, vamos gravar então. Mas eu não posso cozinhar os pratos se não fizer contato visual com os meus ingredientes. Por quê? A senhora consegue jogar um chinelo na minha cabeça sem fazer contato visual comigo? O que isso tem a ver? O que tem a ver com o que acabei então, de fazer? Então grava, mãe. Coisa. Vamos lá, energia, energia. Vamos lá, atenção, eu quero muita energia nessa hora e eu quero a senhora muito bem. Atenção, vamos nós, vamos gravar. Sorria, lembre-se. Um, dois, três, ação! Olá a todos. Sejam bem-vindos ao meu canal. Um minutinho, espera um pouquinho, ela não pode dizer bem-vindos ao meu canal. Por quê? Não, porque ela não pode dizer. É assim que eu falo, bem-vindos ao meu canal. Bem-vindos ao meu canal, é meu, Eric. Por favor, não interfere. Ela não pode falar assim com o meu canal. Agora você quer que eu faça? Deixa ela falar o que ela quiser, o importante é ela gravar, deixa ela falar. Depois a gente apaga. Fica aí, fica aí. Isso. Estamos sendo gravados? Vamos lá, vamos gravar, caramba! Vamos. Olá. Olá a todos, bem-vindos ao meu canal. Olha ela. Hoje meu prato especial pra você é a minha caçarola... Caçarola seca? Caçarola seca especial é a minha caçarola de feijão. Dá licencinha, eu começo picando as cebolas. Bom dia, amores, sejam todos bem-vindos ao meu canal. Como vocês podem ver, a nossa chefe é um pouco amadora. Não é muito, muito amadora. Você tá atrapalhando, sai daí agora. Peraí, sai daqui. Olha só, atrapalha. Marlene, o que foi? Ficou pobre de novo? Olha que eu vou esfregar a cebola. Me deixa que eu vou apresentar esse programa. Ela tá me empurrando. Oi, queridos, boa tarde, boa noite. Essa aqui é a nossa chefe. Ela é muito atrapalhada, muito amadora. Ela não sabe o que, que ela tá falando. A nossa chefe... Eu sou pobre, meu amor, mas eu sou rica, eu conheço a riqueza. Não, você não sabe de nada, você é uma pobre. Ela é uma infeliz. Essa é ao vivo, que delícia! Tá gravando ao vivo, como é que eu desligo isso? Moisés, tá com os textos desses gráficos? Não, eu que tô. Tô mandando pra você agora. Tá bom. Aonde vai, Moisés? Vou me encontrar com o designer gráfico. Tá querendo alguma coisa? Não. Beleza, eu já vou. Omar, não tô achando o arquivo relacionado a essas áreas de interesse. Tô perdida. Os interesses... Ah, olha, Stella, tá vendo aqui? Qual? Eu não tô vendo. Peraí, não é esse, não. Deixa eu ver. Aqui, ó. Tá vendo? Esse? Ah, é tá. Ele. Pode clicar. Clica nele. Eu já sei qual é. Pode tirar a mão daí. Ué, eu só fiz isso pra mostrar qual arquivo que tinha que abrir. Por isso que eu coloquei a minha mão. Tá, mas vê se dá uma distância. Mas quando eu mostro de longe, você me pergunta qual é esta. Tá, mas mostra de longe. É só apontar o dedo. Se você apontar o dedo assim, eu já sei usar o mouse. Aí é só eu clicar nele e consigo abrir o arquivo. Você sempre vai fazer isso? Vou, mas a gente tá só começando. Tá dizendo que a briga não vai ter fim? Vai. Vai ter um fim, sim. Mas sempre vai ser assim entre a gente. Não tá sendo muito cruel com um homem que perdeu tudo? Isso é outra coisa. Olha, você é cruel. Aprendi com o meu mestre. Você veio aqui pra conversar ou pra trabalhar? Os dois ao mesmo tempo. Ah! Omar, vai pro seu lugar. Stella, eu não sei se você sabe, mas essa empresa aqui é minha. Eu fico onde eu quiser. Então deixa eu falar uma coisa que tá me incomodando desde que eu cheguei aqui. Você não é mais o meu chefe. Omar, em vez de ficar falando isso, eu devia fazer um chá ou um café. Que coisa! Não tem chá nem café nessa empresa. Que horror! Caramba, quando é que vocês vão crescer? Quantos anos vocês têm? Será que vocês não conseguem ficar nem 5 minutos sem brigar, gente? Que coisa! É impressionante, eu não sei mais o que fazer com vocês duas. Não sei! Eu posso falar só uma coisa? Pode falar.
Ela me chamou de amadora primeiro. Não se esqueça disso. É verdade? Ela me chamou de pobre. Não, primeiro é... Não, quando ela não disse, pode amadora, me chamar de pobre. Você não pode me chamar de pobre. Chama de qualquer coisa, mas não me chama de pobre. É a palavra que eu mais odeio na vida. Eu não gosto dessa palavra. Pare, pare de brigar agora. Já chega, por favor. Acabou. Já basta. Eu vou dizer uma coisa muito séria pra vocês duas. Prestem atenção no que eu vou dizer, porque é a última vez que eu gravo alguma coisa com vocês, ouviram? Tô recebendo mensagem no celular, posso olhar? Ok, pode olhar. Pode olhar. Que houve? Caramba, gostaram muito do meu vídeo. O vídeo da briga? Sim. Oh. Meu número de seguidores também aumentou. Olha só. Cadê? Eles gostaram da briga? Caramba, o vídeo viralizou. Alô? Olha isso. Estela, o que você tá fazendo? Onde você tá? Onde é que você tá, filha? Ai, mãe, nem te conto. Eu larguei o meu emprego. Largou o emprego? Por quê? Ai, mãe, olha, foi melhor assim, tá? Eu não aguentava mais os surtos da Carla. Isso mesmo, você fez bem, bem feito. E onde você tá agora? Eu tô com o Omar. Ele acabou de abrir uma empresa nova. E daqui a 2 dias vai ter uma reunião. Eu já tô aqui trabalhando com ele porque já tem coisa beça pra preparar. Mãe? Você não vai dizer nada? Tá com fome? Tá com fome? Você vai ficar trabalhando muito tempo aí, né? Quer que eu te mande comida, filha? Não, a gente ainda não tá com fome, mas daqui a pouco vai ficar. Tá, quando tiver fome, me avisa. Ai, obrigada, mãe. Você é perfeita. Eu te amo muito, sabia? Ah, tá, não perde tempo. Me manda a localização. É, me manda aqui, eu mando uma comida. Chefe, temos convidados. Quem é? Ô, senhor Omar, chegamos. E aí, gente? Oi, senhor Omar. O que vocês estão fazendo aqui? Senhor Omar, pedimos demissão. Soubemos que precisavam da gente. O que vocês fizeram? Já estamos atrasados, senhor Omar. Eu nem sei o que dizer. A primeira coisa é dizer por onde vamos começar. O que mais tem é coisa pra fazer. Pode sentar todo mundo que a gente vai começar agora mesmo. Vamos lá, gente. Olha só, eu vou pro sofá. E o sofá é meu. Já tô no sofá. Tá aqui. Ei, não fica muito longe. Onde a gente liga as tomadas, Moisés? Elas ficam aqui. Tá vendo só? Eu falei que não existe nada que seja impossível. Denedim, olmadı. Uğraştım, takmadın. Ne yapsam senin için yetmedi. Sevindim, gülmedin. Ağladım, üzülmedin. Ne yapsam benim kadar sevmedin. Sen aşkımızdan şüphe eder. Çare bulmaya, sorunları birlikte aşmaya.
noite, César. Boa noite. Boa noite, César. Boa noite, César. Tá escutando a buzina? Márcio, cadê você? Eu tô na frente da sua casa. Te liguei pra caramba e você não atendeu. Eu falei que passaria por aqui também. Você vem aqui fora ou eu entro aí? Eu tenho uma surpresa pra você. Márcio, fica aí onde você tá. Não se mexe. Eu tô indo até você. Não sai do lugar até eu chegar. Você é louco! Carla, agora você tá divorciada. Não precisamos nos esconder de ninguém. Márcio, pode entrar no carro. Entra nesse carro. Vai! Vai logo! O que você pensa que tá fazendo? Que show é esse? Eu comprei duas passagens pro dia depois do julgamento. Vamos pra um lugar quente descansar um pouco. Que lugar quente? Que descanso? O que você tá falando? Acha que eu quero tirar férias com você? Carla, agora você tá divorciada. Você é uma mulher livre, a gente pode fazer o que quiser. Não. Eu ainda tenho esperanças com o Omar. Eu sei que vai acontecer alguma coisa, eu não vou me separar do Omar, a gente vai continuar casado, tá bom? Agora você tá começando a me preocupar. Você acabou ficando obcecada por esse cara, é isso? Ele não te ama. Ele não te quer. Eu, por outro lado, tô aqui lutando por você, não tá vendo? Como é que é? O que você sabe, Márcio? Você pode falar o que quiser sobre esse assunto, mas eu nunca vou desistir do Omar, tá entendido? Agora sai daqui. Sai! Onde estava, Carla? Um amigo meu veio me ver e desci pra falar com ele. Quem é esse amigo? É um velho amigo meu, pai. Ele veio se despedir. E por que ele não entrou? Pai, eu já tô muito cansada. Eu não tô com disposição pra conversar. Eu quero ir pro meu quarto e dormir. Boa noite. Foi assim que eu aprovei, tá vendo? Eu vou mandar por e-mail pra todo mundo, tá bom? Ah, que legal. Tá bom, Stella. Muito bom. Parece ótimo. Tá. Eu só preciso editar isso de novo. Senhor Omar, estamos indo, tá? Tudo bem. Olha, pessoal. Muito obrigado a todos pela ajuda. Vocês foram ótimos. Foram incríveis. Nós que agradecemos. Patrão, você não precisa de sorte, mas boa sorte pra amanhã. Obrigado, Rick. Valeu mesmo. Boa sorte. Agradeço muito. Boa sorte, senhor Omar. Já estamos saindo, tá? Até mais. A gente se vê amanhã de manhã. Stella, vamos? Ai, mano, eu não vou agora, não. Eu ainda preciso editar isso aqui. Podem ir. Tá bom, já estamos indo, então. A gente se vê amanhã, pessoal. Tchau, tchau. Eu vou mandar a versão final por e-mail pra todo mundo, hein? Tudo bem. Até amanhã, Stella. Tchau. Obrigada, Eric, vem com a gente. Até mais, Stella. Vambora. Até mais, Moisés.
Bom, já que somos só nós dois aqui, eu vou preparar um café pra gente. Tô indo lá, então. Já volto, tá? Forte? Forte. Boa noite, pai. Espera aí. O que é isso? O que aconteceu? O que aconteceu? Deixa eu pensar o que aconteceu. As ações da empresa estão em baixa. Os clientes estão saindo um por um. O resto liga todos os dias para reclamar. Os melhores funcionários se demitiram. Isso inclui a Estela. Todos foram para a empresa nova do Omar. Tem alguma coisa que eu perdi, pai? O que tem se o Omar abrir uma empresa? Ele não conseguiu um investidor, né? Ele conseguiu, pai. Vão se encontrar amanhã. Sério? Sabe quem ele vai encontrar? Eu não sei, pai. Que diferença faz? Todo o mercado não está esperando pelo novo aplicativo do Marco Orfale? E estamos perdendo credibilidade. Espera um pouco. Nós vamos descobrir quem é este novo investidor. Omar, o que é que houve? Sei lá, Estela, todos pediram demissão e acabaram vindo pra cá. E você já fez muita coisa. Eu sei, as pessoas querem ajudar, mas e se não der certo? Por que não daria? É claro que vai dar certo. Tem alguma razão pra não dar? Já deu certo antes. Omar, eu confio em você. Confio muito. Enquanto você me olhar desse jeito lindo, não tem dificuldade que eu não possa superar. Já tá na hora de eu ir. E você também. Vai, desliga esse computador. Anda logo. Tá bom, Estela. Se acalma. Vamos, então. É que já tá tarde. Não é bom ficar andando na rua a essa hora. Anda logo, desliga isso. Tá bom. A gente já vai. Eu vou na frente. Onde você se vê daqui a 5 anos ou onde mais eu estaria? É claro que eu me vejo ao seu lado, Ellie, querida. Eu escrevo assim ou colo uma foto sua? Se eu fosse a chefe, te contrataria na hora, imediatamente. Tá bom. Meu irmão também teve uma reunião de trabalho. Espero que tenha corrido bem. Tomara, a ideia é boa. Vai dar certo, vai dar super certo. Tomara que dê mesmo. Tá todo mundo contando com isso. Uhum. Meu amor, verdade. Corre, você tá na internet. Corre, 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 vem ver. Que foi? O que é isso? Olha. Não me assusta. O que tá acontecendo? Presta atenção, olha só isso. E você me chamou de amazona? Minha mãe. Todo mundo só fala sobre essas duas. Duas mulheres brigando durante a gravação de vídeo amador viralizaram. Os momentos engraçados da dupla bateram recordes de compartilhamento nas redes sociais. Não acredito, dona Marlene, você ficou famosa junto com a minha mãe. É, famosa, mas disseram a palavra amador e isso acabou ferindo meus sentimentos. Para, Eric. Não ficou muito bom. Você viu aquela falha ali? Eu... Ah, é. Eu... Como é que eu não vi aquele espaço? O cabelo dela me dizendo, vem cá e me puxa. Exatamente, exatamente, mamãe. O cabelo dela. É isso aí. Podia ter mordido a cabeça dela. É, dá pra avaliar tudo aqui. Não, meu amor, não seja dura consigo mesma. Olha, você mandou bem na defesa. Mas eu não tô nem um pouco satisfeita com o meu desempenho. Mas melhorou, né? Eu arrancaria o cabelo dela. Opa, o cliente chegou. Fiquem atentos. Bem-vinda. Bem-vinda. Seja bem-vinda. Como vai? Ai, eu não tô acreditando. É você mesmo. Quem? Quem? Oh. Eu posso tirar uma foto com você? Não, mas é claro. Fica à vontade. Tira uma foto. Mamãe, espera. Sorria, mamãe. Sorria. O quê? Se você não tivesse ido embora, ele teria tentado te beijar? Isso mesmo. A gente está trabalhando num lugar pequeno. Imagina, fogo e pólvora pertinho um do outro. Ai, mas olha, ele é lindo. É por isso mesmo que eu não posso esquecer o que ele fez comigo, Zeneide. Não teve nenhum problema até agora. É bom que fique assim. É, amiga. Faz isso.
Não dá mole pra ninguém. Zeneide, o que houve com você? Você não era fã do Omar? Não, ele deixou a minha amiga muito triste. Deixa ele se humilhar um pouco. Isso aí. Mas eu não acho que deveria demorar muito. O cara perdeu literalmente tudo por você. É bom lembrar disso também. Ai, a essa altura a reunião já deve ter começado. Ai, tomara que dê certo, viu? A gente trabalhou tanto. Até eu tô animada. Escuta, eu tenho que ir pro escritório agora. Vou esperar o Omar lá. Beleza, vai trabalhar antes que seja tarde demais. Se souber de alguma coisa, me avisa imediatamente. Tchau. Tá? Tchau, tchau. Mais uma vez, você teve uma ideia muito boa. Muito obrigado. Eu invisto em negócios de olhos fechados. Mas? Você tem um inimigo importante atrás de você, Sr. Omar. Ser bom nos negócios não basta. Também é muito importante não fazer inimigos para si mesmo. Meu sócio tem uma parceria com o Sr. Ari. Não sou tão corajoso quanto você. Não posso confrontar o Sr. Ari. Eu acho que ninguém pode. Sinto muito. Entendi. Sem problemas. Pessoal, vocês já terminaram, né? O senhor Omar arranjou um investidor? Eu acho que sim. Vamos torcer, né? Claro que conseguiu. Por que não conseguiria? E se a gente ligar? Porque eu não aguento mais. Ai, claro que não, né, Moisés? A gente tem que esperar. A reunião ainda não acabou. A gente não pode ligar agora. Vai acabar incomodando. Não se preocupem. O senhor Omar é um cara muito experiente. Ele vai conseguir esse investidor, eu tenho certeza. Tomara. Tomara. Me chamou. Senhor César, houve um problema no aplicativo hoje de manhã e começou a piorar. Tá bom, faz o que for preciso, vamos resolver isso. A gente tá tentando, mas não conseguimos encontrar a origem do problema. Tá querendo me dizer o que com isso, Cauã? Com todos os programadores trabalhando na empresa? Como você ainda não encontrou? Pois é, já tivemos esse problema antes. Eu não sei se o senhor se lembra, mas o senhor Omar que resolveu todos isso. Já entendi, o Omar é maravilhoso. Ele resolve tudo, ele sabe de tudo, né? Só que o Omar não tá aqui, ele se foi. Ou ele é o único homem nesse país que pode resolver isso. Anda, encontra alguém, faz alguma coisa. Tudo bem, tá bom, senhor César. Encontrou? Ai, sim, eu fico sem graça. Ah, você quer uma foto? Sim. Tá. Aqui, dona Marlene, sorriso. Ah, muito obrigada. É, senhora Marlene, a senhora pode tirar uma foto também com a gente, por favor? Ah, que isso, claro que podemos. Com licença, senhor, obrigada. Quer comer alguma coisa? Tomar uma sopinha? Muito então, obrigado mesmo. Obrigada. Agora tenho que voltar para as minhas refeições, com licença. Pessoal, por favor, olha, fiquem à vontade. Podem entrar e podem pedir qualquer coisa. Entrem, por favor. Que tal uma sopinha? Você mexeu a sopa? Eu mexi, sim. Nossas tortas de berinjela e carne são muito famosas. Se vocês comerem a sobremesa, então não vão querer sair daqui. Limpa isso aqui. Caiu um pouquinho, olha. Ela veio a outra vez. Olha ela ali. Drama, você sabe o que é, Marlene? Não, não sei, me fala. É isso. Olha! Drama é isso. Drama são os braços vazios que ficam como um berço sem bebês. Onde estão os meus bons bebês? E o choro dos meus lindos bebês de ouro? Onde eles estão? Onde eles estão? Filma aí, cara, filma aí. Vai. O que tá vendo aqui? Hã? O que tá acontecendo? Eles estão brigando. Essa senhora é muito engraçada. Eu sou uma pessoa que tem classe. Eu não vivo nessa pobreza. Que credibilidade essa loja pode passar? O que tá acontecendo com vocês? Vocês estão rindo de quê? Vou queimar essa loja. Para com isso. Eu vou queimar esse seu pote. Solta o meu marido. Você vai ficar magica essa? Não vai ficar não, você é pobre. Essa multidão de pessoas, que é isso? O que são essas pessoas aí? Estão rindo de quê? O que é? O que é? Eu tô verde? Eu tô amarela? Sandy, podemos tirar uma foto juntas, por favor? Por favor, Sandy. Por favor, Sandy. Me solta, Marlene. Uma foto. Uma foto. O que tá vendo? Uma foto. O que tá vendo? Fala. Somos famosas. Olha lá, somos famosas. O quê? Famosas? Diga, então ria, minha querida, sorria. Sandy, eu posso tirar uma foto com você? Meu bem. Ah, o chefe chegou. Ai, que
Lorde. Conseguimos, né? O senhor Omar conseguiu. Eu sei disso. O que aconteceu? E aí, chefe? Deu tudo certo? Pessoal, infelizmente não rolou. Por quê? Não gostaram da ideia? Os arquivos do projeto estão errados? Não, Moisés, não é isso. Inclusive, o investidor gostou muito da nossa ideia e do trabalho. Digamos que foi por outros motivos. De qualquer jeito... Oh, gente, eu sinto muito. A última coisa que eu queria era desapontar vocês todos. Dessa vez não aconteceu, mas ainda não acabou. Vamos continuar, vamos encontrar a pessoa certa para investir na nossa ideia, tenho certeza. Agora vão descansar, estavam bem cansados ontem. Veremos o que vamos fazer amanhã, tá bom? Beleza. Bem, chefe. Vamos fazer o que o senhor disser. Isso, né? Eu tô muito animado com isso. Kiki, pega esse também. Peraí, vou adicionar isso aqui também. Vou indo nessa. Você conseguiu a cópia? Tá. Me dá. Até amanhã, pessoal. César, já chega. Tô tonta só de te olhar. Carla, eu não entendo. Como isso pode estar acontecendo? O aplicativo não abre de jeito nenhum. Ah, eu já sei disso. E não vai achar uma solução andando por aí. Eu tô desesperado. Eu não consigo pensar em nada. Minha cabeça vai explodir. Eles também não fazem nada. César, fica calmo. A gente vai encontrar alguém pra consertar. Eu vou resolver isso agora. Como assim? César, tá indo pra onde? Eu vou cuidar disso. Ainda não encontraram nada? Infelizmente, não. Vamos, gente. Rápido. Disse que ele estava interessado, porque ele desistiu. Foi o Ari. Um sócio está fazendo negócios com ele e disse que não... não pode lutar contra o senhor Ari. O que vai acontecer agora? Não fica triste. Eu vou dar um jeito, Stella. Não lembra como eu comecei o meu negócio? Eu não conhecia ninguém, não sabia de nada. Mas finalmente consegui, não foi? Tem razão. E não tinha inimigos naquela época. Há também lugares onde o braço do Ari não alcança. Vou me encontrar com investidores estrangeiros. Eu confio em você. Que bom. Isso é tudo que eu preciso agora. Com licença. Aqui está a senhora. Aproveite. E aí, gostaram? Querem pedir mais alguma coisa? É isso. Fecha essa asa. Parece uma galinha. Tira a foto direito, Marlene. Papai, as duas estão muito afim de se tornarem famosas mesmo. Fala, Eric. Nem fala. Desde então, essas duas não param de sorrir. Olha só isso. Eric. O quê? Só pra avisar que são as últimas sobremesas. Não acredito que acabou. Papai, a sobremesa acabou. E agora? Segura tudo. A sobremesa acabou? Sim. Só um minuto. A sobremesa acabou? Vocês estão ganhando dinheiro aqui com a minha reputação. O que está acontecendo? Não é nada disso. Claro que não. Não é o que você está pensando, não é não? Meu nome é Sandy Corpalli e eu vou acabar com esse seu esquema sujo. Olha, tenta se lembrar, sogrinha. Do que a senhora se lembra? Papai, do que ela tem que lembrar? Ajuda ela aí, por favor. Lembra daquilo, minha amiga? Quando a Marlene trancou você no restaurante, depois que ela trancou a porta, você não conseguiu sair? Tenta lembrar disso, tenta. Eu raiva, tô não. É, mamãe, não para de falar não. Ajuda o papai aí a lembrar, por exemplo, ela fechou nosso restaurante, ela tinha assinado, nós pagamos muitas multas, essas coisas todas aconteceram, mas ela não lembra. E outra coisa, quando dava confusão, ela chamava a polícia. Será que a senhora esqueceu tudo isso, mamãe? A senhora não lembra? Eu me lembro. Eu não vou cair nessa, não. Vocês não vão conseguir nada de mim a partir de agora. Vamos, filha, vamos pra casa. Essa família desonesta é uma gangue. Vem, vamos. Já coloquei mais duas pulseiras aí na lista. Como? Mais duas pulseiras de ouro de novo? Até mais, minha flor. Tchauzinho. Como é que isso foi sobrar pra mim de novo? Duas pulseiras de ouro. César? O Omar tá aqui, Stella? É, tá, claro. Entra.
Omar, você tá livre? A gente pode conversar? Ok. Vamos conversar. Vamos conversar lá fora. Então, César, pode falar agora. Estou esperando. Você venceu, Omar. A empresa está afundando. Não podemos nem manter o aplicativo aberto. Perdemos clientes todos os dias. Está feliz? Feliz? Pode acreditar que sinto muito por essa situação. Mas foi você quem me demitiu da minha própria empresa. Certo, Omar. A gente cometeu um erro. Volta para a empresa. Volta a ser chefe. Eu até já abri uma nova empresa. Por que eu faria isso? Me dê um bom motivo para isso. Omar, vai levar anos para você fazer essa empresa decolar. Além disso, eu sei muito bem o quanto a Millennium Soft é valiosa para você. Olha, você teve uma nova ideia. É boa, eu ouvi. Vamos fundir a nova empresa com a Millennium Soft. Como sei que não vai me trair como fez da última vez? Ok. Você tá certo. Você pode fazer do jeito que você quiser. Mas eu tenho apenas um pedido. Você não vai tomar as decisões sozinho. Você vai voltar com a gestão. A empresa não deve mais depender de uma única pessoa. Você decide, Omar. Vamos sentar e assistir esse navio afundar? Ou vamos nos unir e impedir esse naufrágio? A escolha é sua. César? Por que está aqui? O que houve? Muita coisa aconteceu. A gente cometeu um grande erro, pai. Eu tinha que fazer alguma coisa, então fui e chamei o Omar de volta para a empresa. O que você fez? Pai, eu não podia ficar sentado vendo essa empresa afundar diante dos meus olhos. Minha filha vale mais que essa empresa ou que qualquer outra coisa. Está fora de questão o Omar voltar para a empresa. Não me importo se falir. E acabou. É tarde demais, pai. Já conversei com o Omar e ele concordou em voltar. E já que me colocou no comando dessa empresa, então o senhor vai ter que respeitar as minhas decisões. O que foi, Helena? Oi, Carla. Tem um julgamento amanhã de manhã. Você sabe? Eu sei. Você vai, né? Carla, por favor, não me faz confrontar o senhor Arias. Não se preocupe, Helena. Eu vou sim. A sua voz está diferente. Tá tudo bem? Tudo bem. Eu te vejo amanhã no tribunal. Não vai me contar o que aconteceu? Eu passei na Millennium Soft. Eu voltei tarde por causa disso. Foi lá na empresa? Uhum. E eu aceitei voltar a trabalhar lá. Isso é verdade, Omar? Mas com uma condição. E qual é? Você. O quê? Meus parabéns, Estela. Agora você é vice-CEO. Então, você vai começar a trabalhar para mim. Peraí, como assim? Depois de tudo, essa é a sua condição? Eu acho razoável. Depois de tudo que aconteceu, você não pode continuar trabalhando pro César, não é isso? Mas você me perguntou, Omar. Você não sabe se eu vou aceitar? Você vai. E você sabe que se não aceitar, inclusive, o Rick, o Adão, Simone, Pilar e até o Moisés vão ficar desempregados. Acabou, infelizmente. Tá, eu aceito. Claro que sim. Eu volto pra empresa, mas não por você. Pelos meus amigos. Vou fazer esse sacrifício pelos meus amigos. Estela, às vezes você sente como se nada tivesse mudado. Sei lá, estamos voltando de algum lugar, caminhando para as nossas casas. Você ainda é muito linda.
E eu ainda sou muito apaixonado. Não, Omar, não é assim que funciona. Muita coisa mudou, sim. E eu posso te lembrar, se você quiser. Estela. O quê? Acho que é o suficiente. O suficiente. Omar. Omar, Omar, para de fazer isso comigo. O que você quer de mim, afinal? Estela, nós dois queremos isso. Por que deveríamos resistir? Hã? Porque eu ainda não perdoei você. Tá bom. Me desculpa. Mas eu vou esperar, Estela. Mesmo que demore uma vida inteira para você me perdoar, eu vou estar esperando aqui. Eu vou esperar por você, Estela. Omar! Bico calado até em casa. Eu vou tentar. Oi, senhor Omar. Oi, senhor Omar. Seja bem-vindo. A gente está muito feliz em te ver. Seja bem-vindo, hein? Obrigado. Você viu? Ele sorriu pra gente. Bom dia, senhor Omar. Bom dia. Você tem 5 reuniões hoje. Bom Duas dia, delas já Omar. Estão na empresa e eu tenho Bom que dia, arrumar senhor uma Omar. Pro almoço. Acho que é isso. Opa, bom dia, senhor Omar. Fora isso, eu deixei os relatórios que você queria na sua mesa. Certo. Também tem muitas ligações. Eu devo retornar agora? É, eu vou atender sim, Pilar, mas me dá só 5 minutinhos, depois eu atendo as ligações, tudo bem? Ok, tá bom, senhor Omar. Patrão. Bom dia. A tendência de alta das ações já parou no jornal, você viu? Eu vi, Moisés, eu vi. A propósito, temos um julgamento hoje à tarde, lembra? Você é uma testemunha. E como eu poderia esquecer, cara? É hoje que acaba. Acabou, Moisés. Acabou, mas olha, empilharam muitos arquivos, acumulou muita coisa. Vai, senta aí, vamos trabalhar. Tá bom. Pego todos desse lado aqui. Beleza. Tá bom. A Estela veio? Ela chegou. Que bom. Ela se acomodou na sala que arranjamos pra ela? Bom, dissemos isso a ela, mas ela disse que queria continuar trabalhando na mesa dela. E a equipe? A equipe voltou a trabalhar. Ótimo. Então vamos lá. Vamos trabalhar. Ai, Alala! Não me separe dos meus bebezinhos de novo. Eu senti tanta falta das vozes deles cantando. Abram alas! A mãe do CEO tá chegando. Eu sou Sandy Corpalli. Olá, Marlene. Marlene, como vai? Depois de 3 ou 5 dias difíceis que passei, eu te entendo muito bem. Que droga que é ser pobre, não é mesmo? Bom, acontece que você ainda está passando fome. Felizmente, meu filho voltou ao cargo de CEO. Então, eu fui logo ao joalheiro e disse, querido, enche dos pulsos aos cotovelos com os meus bebês. Eu disse, pode encher. Ai, eu voltei ao normal. Ai, querida, aqui está Sandy Corpalli. Você tá com inveja, não tá? Fala pra mim. Você tá desejando isso, não está? Você concordou, né? Você é invejosa e pobre. Quer que eu te dê 2 ou 3? Quer que eu te dê? Não, eu não vou dar. Já acabou? Já. Então vai embora, porque eu tenho muito Deixa trabalho. Deixa um pouco pra mim. Chegou um pedido. Isso. Vai pegar o pedido? Pode deixar que eu pego. Alô? Com quem eu falo? Adoro ouro. Ordem? Eu não entendi. É. Que foi? Quem é? Com quem você tá falando? Marlene, tem sim. O que que foi? É um parente egípcio rico? Ah, tá brincando, tá brincando. Qual é a piada? Desembucha aí, quem vai brincar? É, tá bom, então... Porque é surpresa! É, tá bom, até mais, nos falamos então, que tá? Obrigada, obrigada, eu que agradeço, eu agradeço. Uma dívida maior, tá devendo mais uma vez. Ai, a pobreza, ai, não aguento. Sandy. Uf, que foi? Ligaram de uma agência de publicidade. Querem nós duas em comerciais. Nós duas? Nós duas. Ainda bem. Você sabe interpretar? Senhor Omar, me chamou? Estela, o julgamento é daqui a pouco. Eu já vou sair. Te encontro perto dos barcos mais tarde, então? Pode ser? Impossível. Omar,
Eu já tinha te falado. O seu divórcio não vai mudar nada entre a gente. O que aconteceu ontem foi um erro. E esse mesmo erro não vai se repetir. Eu não vou deixar. Você vai, Stella. Eu sei disso. Vou esperar por você. Se você não tem mais nada a dizer, eu vou sair porque tenho muito trabalho. Tá bom, pode sair.